Wallace Lago Júnior. Meu nome é Wallace Lago Sepan Júnior, tenho 10 anos, estudo no Colégio Pacto, sou surfista, campeão baiano, sul baiano. Isso aí, surf é vida. Valeu. O destaque foi para os mais novinhos. 80 atletas participaram do campeonato com destaque para as ferinhas das pranchas. O Wallace, de apenas 11 anos, já coleciona títulos. Ficou em primeiro lugar no Campeonato Baiano de Surf Amador, em Olivença, no começo deste ano. Começou por quê? Por causa do pai? Foi ele me incentivando, aí comecei a ficar, comecei a crescer, aí eu gostei de surfar. Such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day of my life. Such a lonely day,
should be banned. It's a day that I can't stand. The most loneliest day of my life. The most loneliest day of my life. Tá filmando o Bugan, você é doido? O Bugan é maluco agarrado.